Chama, vai, vamos lá. E aí, galera, cultura da ação, estamos aqui no Cine Lapa, Ressaca do Rock, a Mina Exótica, banda. Apresentação, nome e função. Destino, vocalista. Vai ter que se bater. Primeiro tempo, então. História da banda, quem se habilita? Pô, mas a gente foi bom. Gosto muito de rock and roll, sempre gostou de rock and roll. E, meu irmão, a gente gosta de encher a cara, meu irmão. Nossa, CDs são baseadamente, baseadamente. Baseada. Infinita. E muita loucura, e, meu irmão. É isso aí. Quanto tempo de banda aqui, então? Cara, a gente tá com um mês, caralho. Eu sou meio sequelado. A gente tem 2 anos e uns 3 meses. Bacana. Gravação, como é que tá o processo aí? Já saiu algum tempo? A gente tá no primeiro demo, a gente fez com 8 meses de banda. E agora eu tô lançando o meu estúdio também, com a gravadora, Cristina Records. E agora vai ter o nosso segundo CD. E futuramente já vamos lançar o terceiro direto. Assim. Me fala de letras e composições. Quem é que escreve e do que fala a banda, né? Bom, a gente fala do pragmatismo da sociedade brasileira. Cotidiano transformar uma coisa bem sarcástica, assim, as coisas mais violentas. Também a gente fala muito de birita e muito de barulho, e é isso aí. Contato da banda, né? Contato, você não, você falou pouco. Dia 26 de junho de 2010, Trinqueria Maldita, ex-maldita, agora é Rock and Drinks, dia 26. Isso aí, www.myspace.com/Amenizótico, fotolog/Amenizótico, Amenizótico, música de cachaceiros para cachaceiros. Sensacional, galera. Música. Sim. Certamente. Música de cachaceiros para cachaceiros. Repara. Certamente. Ressaca do Rock, Cine Lapa, Cultura da Ação, Amenizótico. Obrigadão. Agora essa música leva o nosso nome, Amenizótico!
bom. Thank you.
Continuação.